Olá, meus bonitos e minhas bonitas, fala para vocês Milton Balof. Antes de começarmos o vídeo de hoje, eu tenho um chamado de atenção. Sim, o canal Milton Balof nunca incentivou ou trouxe aqui para o canal plataformas para você ter uma renda extra, precisa fazer investimento. Nós vimos exemplos nacionais de algumas plataformas que tornaram-se virais e que para você ter um ganho elevado precisava pagar, subir de níveis. Eu nunca trouxe, eu em particular, nunca trouxe essas plataformas aqui no canal. Podem dar uma conferida, vocês não vão encontrar. E não foi por falta de convites. Eu recebi convites para falar de determinadas plataformas, mas pela minha veracidade eu procuro trazer conteúdos inéditos e que se você só precisa de esforço para ter um ganho. Os ganhos não são elevados como esses prometidos por diversas plataformas. São ganhos que a tua dedicação te fazem alcançar determinados níveis. A minha experiência pessoal é não investir em plataformas com características de pirâmides. Eu ganho dinheiro na internet e vou-lhes dizer que o único investimento que eu faço é a dedicação, sim, e eu peço que você siga o mesmo exemplo. É verdade que em determinada altura tu podes trabalhar com tráfego pago e alavancar os seus ganhos, mas trabalhar com plataformas de estilo pirâmide, nunca. Atenção, desculpem, eu estou um bocadinho gripado, mas eu precisava trazer esse vídeo para vocês. Vamos embora para a plataforma 2. Lembrando que esse link vai estar aqui abaixo na descrição, escrito link. Clique sobre ele e passe pelo nosso encurtador de 15 segundos. Sim, vamos embora. A internet hoje está um bocadinho lenta, mas vamos tentar acessar o link. Minha voz está péssima. Aqui. Vamos aguardar por 15 segundos o nosso link. Lembrem-se disso. Quando a esmola é demais, o santo desconfia. Então, mais vale uma remuneração baixa, mas que seja verdadeira, do que aquela promessa que nunca chega. Clicou? Esta é a plataforma 2, GameCoda. Sim, eu fui apresentado a essa plataforma também, que você pode ganhar, trabalhar e ter uma renda extra na internet, em Angola ou em qualquer parte do mundo. Vamos traduzir, eu já ensinei isso, mas vou fazê-lo de novo. Quem usa o Google Chrome, clique com o botão direito do rato e vai em traduzir. Olha aqui. Jogos de teste, ganhe dinheiro para dar o feedback. Resumindo, teste jogos, dê o seu feedback e ganhe por isso. GameCode é a melhor plataforma para crianças, jovens e adultos testarem novos jogos emocionantes antes de qualquer outra pessoa. Veja aqui como funciona, parceiros e tudo mais. Então nós vamos nos inscrever como é habitual para ganhar dinheiro. Inscrever-se. Full name. Gênero. Aniversário. Eu vou colocar aqui uma data. Não é a minha data de aniversário. Não sou um robô. Criar conta. No caso, vocês vão colocar, essa é uma conta teste para vos mostrar a usabilidade do site. E pronto, estamos logados na plataforma do site. Este é o GameCoda. Inicialmente você entra com 10 dólares de bônus da plataforma. Note que eu fui fazer uma vistoria desse site e vi vários comentários positivos à antiguidade do site. Por isso é que eu estou a trazer aqui para o canal. Eu nunca ganhei, é uma experiência nova para nós, né?
Então, vamos lá. Game Goda. Formas de ganho. Referência. Está aqui. Vamos traduzir para vocês entenderem. Ganhe $1 simplesmente compartilhando seu link exclusivo abaixo no Twitter, post Facebook, em qualquer lugar que queira compartilhar. Sim, este link de referência indique seus amigos a se juntarem ao site e ganhe uma comissão. Segundo eles, $1, que é muito. É muito. E quando essas taxas são assim tão elevadas, eu sinceramente fico um bocadinho desconfiado. Mas o site diz que paga $1 por cada link de indicação. Está aqui. Este é o meu link. Você com certeza, quando criar sua conta, vai ter o seu link, né? Vamos lá para o painel inicial. Outras formas de ganho, olha. Jogue por 30 segundos. Aqui. Dizem que pagam 57 cêntimos. E essa taxa está boa comparando a outros sites. Cliquei. Vamos jogar por 30 segundos, segundo o site. Opa. Opa. Isso. Ok. Ok, ok. Bem, depois vamos dar a nossa opinião, o que é que nós achamos desse jogo. O início é lento, o jogo funciona bem? Eu acho que funciona bem. Nós tínhamos $10, agora temos $10.57. Sim, tem outro jogo aqui pagando 62 centavos. Vamos embora. Deu um erro aqui nesse jogo. Voltando, vamos para o outro. Carregando o jogo aqui. Ok. Play. Level 1. Boa, vai ficar bom nisso. Ok, ups. Então vamos dizer: game work good. E note que contabilizou novamente, né? E por aí vai. Vamos testando vários jogos. Vamos compartilhando o link de referência. Esse é o Game Goda, uma nova forma de ganhar. Eu ainda não fiz nenhum saque nessa plataforma. É nova, assim como eu trago para vocês. E eu espero, com a experiência, trazer aqui comprovativos, como eu tenho trago de outras plataformas. Então, tá aqui. Tudo que eu peço é que você subscreva o canal, dê um like no vídeo, porque eu trago sempre conteúdos com o intuito de agregar algum valor, né? Então, não se esqueça de dar um like, subscrever o canal ou comentar aqui coisas que você queira que eu traga. Falou para vocês, Milton Balofo.